Olá amigos, vamos mostrar nesse vídeo como ligar a trava elétrica na placa de motor e portão automático, certo? Primeiramente, algumas placas, nós temos um conector com uma descrição chamado trava. Bom, ignorem esse conector, porque na verdade, como a gente vai usar uma fechadura 110 ou 220 volts, a gente vai ligar essa trava junto com as saídas da bobina do motor. Por exemplo, temos a saída do motor azul e branco e azul e preto. O azul e branco é o que abre, azul e preto é o que fecha. Então, se a gente quer que ela acione quando abre o portão, então a gente vai ligar junto com azul e branco, certo? Se a gente quer que acione a fechadura quando abre e quando fecha, a gente vai ligar no preto e no branco, nas duas pontas, certo? Vamos fazer o teste na prática, veja só. Bom, veja só, eu vou ligar ela junto com azul e branco, que ela vai acionar somente quando abrir o portão, certo? Então, um fio eu vou ligar no azul e o outro no branco, que é o fio que abre o portão. Às vezes pode estar invertido de acordo com a ligação, né? Mas tem que ser a parte da bobina que abre o portão, certo? Agora nós vamos testar isso daí. Veja bem, quando eu acionar o motor, a trava vai acionar e ela vai ficar assim até chegar no fim de curso dela e vai desligar. Agora eu vou ligar de novo o motor para o outro lado, como se ele fosse fechar. Aí a trava não aciona, porque a gente ligou somente nos fios que abre o portão, certo? Desliguei, agora eu vou acionar de novo, que vai acionar a bobina que abre o portão, que vai levantar o portão. Então a gente quer que a trava só acione quando abre o portão, certo? Ó, acionou a trava. Vou desligar, soltou a trava, certo? Agora nós vamos ligar essa trava nos dois lados da bobina do motor. A gente quer que acione essa fechadura quando abra o portão e quando feche, certo? Então vai fazer uma nova ligação. Vamos deixar essa ligação no fio branco e vamos tirar do azul e vamos colocar o outro fio no preto. Pode ser ligado também nessas duas saídas do capacitor, que elas estão em paralelo também com esses dois fios. Mas vamos fazer do jeito mais usual. Certo, então liguei agora a fechadura, um fio com o preto e o outro fio com o branco. Então são os dois lados da bobina, certo? Então ele vai acionar tanto quanto abre quanto fecha o portão. Vamos testar agora. Veja bem, vou ligar o motor como se ele fosse abrir. Acionou a fechadura, certo? Chegou lá em cima no portão, desligou. Agora ele vai fechar o portão, vou acionar de novo. Ele aciona de novo, vai até embaixo, até desligar o portão e soltou a trava da fechadura. Vejam só de novo. Liguei o motor para abrir o portão, acionou a fechadura. Chegou lá em cima, desligou, soltou a trava. Vou acionar de novo o motor para descer o portão, acionou a fechadura, vai até embaixo, fechou o portão, desligou o motor e soltou a trava. Então esse é o modo mais prático de ligar essas fechaduras elétricas. Notem que se o motor for 220, vocês têm que usar uma fechadura 220. Se o motor for 110, vocês têm que usar uma fechadura 110. Bom, da mesma forma como a gente ligou uma trava, a gente pode também ligar uma lâmpada. É a mesma ligação, são dois fios, não tem sequência, a gente pode ligar da mesma forma, uma no fio preto, outra junto no fio branco. Para que isso? Para quando a gente estiver entrando na residência, uma luz se ligue para que a gente possa se guiar melhor, certo? Então, quando a gente acionar o portão, essa luz vai se ligar e quando fechar o portão e até o final de curso dele, ela vai se apagar, certo? É uma dica bem legal para quem quer uma luz de presença quando o portão estiver abrindo, certo? Então, pessoal, é isso aí. Quem precisar de peças para qualquer modelo e marca de motor, entre no nosso site Vendas no Mercado Livre, que aparece aí embaixo na tela.
O nosso diferencial é de quem comprar peça conosco, nós damos suporte e respondemos as dúvidas para a troca das peças e defeito nos motores aqui pelo YouTube. Quem encontrar sua peça que está procurando no site, envie-nos e-mail para peças@tectronseg.com.br. Peças é com C, não com cedilha, certo? E assim procuramos sua peça e respondemos em seguida. E para quem tiver alguma dúvida em relação a esse vídeo, deixe aí embaixo nos comentários. Não se esqueça de se inscrever no canal, que temos vídeo todas as semanas. Dê um joinha aí embaixo e até a próxima.